mas paraquedas é paraquedas e temos que ver se pode sair. Ai, que frio na barriga que tá me dando. Pode imaginar. São 40 segundos de cada livro, meu amigo. O que você tá fazendo aqui, brother? Vou tentar de paraquedas, vou tentar de paraquedas. Acho que eu vou vomitar agora. Essa semana, temos uma falta. Manobras aéreas. Adrenalina no penhasco. Tô louco, meu. Larguei meu avião ali, na Zona Azul, ali, sem cartela, meu. Espero que os guardas não multa. Boituva, com os malucos, os paraquedistas muito doidos. Estamos aqui com a equipe campeã brasileira de trabalho relativo. Trabalho relativo é quando você pula de paraquedas e faz figurinhas no céu, é isso? Pois é. O que é isso aqui, gente? Esse é o paraquedas? Tá dobrando, é. Tem o paraquedas. Esse é o paraquedinha. Tem o paraquedas reserva e ele tá dobrando o principal. Vamos no meu avião? É, tem aquele, tem um. Aquele é o meu, pô. Vai no meu avião, pô. Vamos naquele lá. Você sabe que eu piloto, né? Beleza. Sou piloto, pulo de paraquedas também. Esse é o Saez. Saez. Beleza. Grande Saez. Fala um alô pra gente ver isso aí. Bacana. Beleza, brother. Que é isso, brother? Seu paraquedas? Paraquedas. Como é que é o tabu? Tem um ritual? É, você tem que dobra o paraquedas, aí vai. Vê se tá bom. Vê se não tá arrebentado, né? Você faz os checks antes da antes de começar a dobragem. Depois o paraquedas tudo checado, linhas, os links de conexão das linhas com o tirante. Ver se não tem nenhum raso, se tá todas as costuras bonitinhas. Certo. Você começa a dobrar o seu aí paraquedas. Aí você dá o paraquedas, vai no avião e pula. Pra quem não sabia, hoje a gente vai pular de paraquedas. Vocês podiam achar que era disco voador, asa delta, mas dá pra desconfiar que é paraquedas. Não dá esse trabalho todo, meu irmão. Quer que ajude a apertar aí, brother? Deixa eu apertar também. O passar do tempo. Pega uma. Com a namorada do cara, deve estar com a pressão, a namorada dele que paga o passe. Enquanto isso, a gente vai dobrando paraquedas. Nós vamos assistir os saltos mortais dos esquiadores alucinados, muito doidos. Cheque. Terra, solo, convenção. An aerialist is an adrenaline junkie, you know? Adrenaline. Somebody likes to drive a car maybe a little too fast. A sport that gets your heart going. Hey, there's nothing you can compare it to until you've actually done it. It takes a little guts to get up there. You gotta have a little bit of fear or else you're gonna hurt yourself. It all comes down to training. We train 6 months out of the year in a pool. It's on a plastic jump, and we ski down, and we jump at the swimming pool. You just learn everything there, you know, until you get it right on your feet, and then you bring it to snow. The jumps themselves are really mental. You go through the jump in your mind over and over and over again. I lay in bed at night and just think about what I have to do and doing perfect jumps in my mind. When you're actually doing it, you've already done it 1,000 times up here, it's just doing it with your body. Wiggle it just a little bit. I want to see you wiggle it just a little bit. As it grooves. Skis are shorter, 160 centimeters. That's mostly what the guys jump on, and the girls jump on about 150s. If it's too long, it takes too much time to bring the ski around. And if it's too short, you can't have enough stability on them when you land. I am scared 60% of the time. By the time I'm up to my hardest trick, I'm shaking like a leaf. Once you turn around and you start down a hill, you forget everything else. You come down and you ski off the jump, everything disappears.
you know, because you're upside down, and then all of a sudden you come through the first flip, and it's all there. You never lose sight of the ground again, and then you just look down, and place your skis on the snow, and ski away. It's the most unbelievable feeling. I mean, I just get such a rush off it. Until you've done a twisting triple and gone 45 feet off the snow, and that weightless feeling, there's just nothing like it. That thing is pretty much the same thing as to be on the stage and just rock and roll and have a good time. It's one of the closest things to flying I've ever done. Essa equipe campeã brasileira de estilo relativo. Trabalho relativo. Trabalho relativo. Esse aqui, meu amigo de casa, amigos ouvintes, é o modelinho básico. Você pode comprar em qualquer loja. Você gosta de skate? Mais ou menos. Mais ou menos? Duvido. Não, meu irmão, esse moleque é uma brincadeira. Não, se for skate pra... Não, tem um skate, você vai ver no programa. Quem é o skate? Quem é Cobon? É, bom, porque eu não sei nem o nome, brother. Esse cara é radical, brother. Terra, solo, forma. Street skating. Streets forever changing. It's almost like surfing in a way. It's spontaneous, you know, you just go out there with your friends and bust. Once you do it, you can't let it leave you that easy. Kids now skate in the street. They skate curbs and, you know, fly over cars, and ollie is the big, you know, is the big thing now. You pop off the tail and carry it way down the mountain. City has a vast terrain. Everything from railings, stairs, curbs, parking garages, cars, buses, people. It's illegal to skate in the street. This is for MTV Sports. You do run into no skateboarding signs, and those are probably the best places to skate. So what do you feel about skateboarding? Well, we're about to throw them out. There's big signs here say no skateboarding. That's kind of the game. That's the little cat and mouse chase. Part of the adventure, too, you know? It's like, okay, we got half of 15 times today, but, you know, we're not in jail. And if you went to jail, it's like, I'm just skateboarding, you know? What's that? They're, you know, they're like those damn skaters, you know, they're always in the way, they're loud, you know, they're rude, but it sort of goes beyond that. Have some wet pavement! Skateboard parks are out, you know, it's a rich kid's deal if it's going to be like pay to play and all that. You know, it's free, and these kids don't have any money. When you street skate, you just throw your board down in front of your house, anywhere, spontaneous, just go, you're going, having fun, you know, that's what it's all about. I'll be riding everything and anything until my body is useless. Vocês viram lá eu andando de skate, brother? Viram lá eu andando de skate? Eu ando muito, rapaz. Eu sou skatista toda a vida, rapaz. Nas paineiras eu arrebento. Vocês podem ver, tem suspensão anatômica, roda de manganês, teto ensolarado, vidro enfumaçado, todo rebaixado meu skate. Salte com segurança, voe partilhando o céu com os pássaros. Isso aqui, brother, é o Centro Nacional de Paraquedismo, tem um centrinho de lazer, tem um totozinho ali, o pebolim, né, pros paulistas, sinuquinha, bilhar, sanduichinho, a galera fica assim, largueira à vontade, tomando a cervejinha. Pode tomar cerveja antes de saltar? Não. Cara, nada alcoólico. Nada alcoólico. Eu não tomo álcool porque eu sou atleta, mas eu tô perguntando pra vocês. Esse é o carrinho de rolimã, é isso? Esses carrinhos que a gente simula o salto, deitado, a gente deita em cima dele e faz a simulação do salto. Estão ensaiando os passos. Sabe o passinho de funk? Então eles dançam funk no espaço. Funk no céu. Funk on the sky. O que, que vem daqui a pouco? Daqui a pouco. Adrenalina no penhasco. Descendo com pratos. Trenó no asfalto. Estamos chegando agora no PT DHI, brother. Um aviãozinho muito largueiro. Pode ver que o aviãozinho é de primeira qualidade. Lataria boa mesmo, não é até ferrujado. Pegou o paraquedas? Tem que subir com o paraquedas. É, vamos subir que o avião só vai. Vamos nessa, galera. Quem é o primeiro? Um.
Número 2. Número 3. Número 3 já entrou pela asa. Número 3 não é bobo, não tava na asa já. Número 4. Número 5. 1, 2, 3, 4, 5. Fora a equipe, né? Vocês não estão vendo. Batomushi. Conhece o Dan Cortez, o apresentador do MTV Sports americano? Vamos ver a pescaria com o Primus, que ele foi lá pegar uns peixinhos pra gente. Água, grupo, resistência. Here with the crew of the El Bastardo. Primus! Captain Jack, Captain Jack! I'm a flirt, herb, high. Rock and roll fishing. With Primus! Searching for sturgeon. Punch it! Talk to me, boys. What's going on right here? This is called fishing. What kind of bait are you using? Big sturgeon rig, sturgeon leaders. We're going to be using some grass shrimp. And, 100 miles. What do you think, Herb? This is Herb's first time out here. Whoa, Herb got to back in. Oh, you got to hit him harder than that. He's learning. He's getting better now. I got him. Whoa, he's a jumping fool. Kingfish. Kingfish. Fish on, fish on. This is what you call a bullhead. Fish on. Whoa, I got a bite. You hit a school of surgeon. Another bullhead. It's not just a bullhead. It's two bullheads. Woo! No way! Got a double. And they said I wasn't a lucky fisherman. Where the sturgeon, Les? You know, they're out there somewhere. That's what it's called, nasty fish there. Got a tail on it. If there's any crap out in that bay, we'll catch it. What do you enjoy most really about fishing? Go on tour all the time. It's nice to just get out far away from, you know, civilization and... Right. Like where we are now. Yeah. Maybe there's some deep, exciting meaning to this, but I don't think there is. You just kind of sit out in the water, have a couple beers. Wow. That's it. Olha aqui, brother. Esse é o avião que a galera vai pular de paraquedas. É o avião, brother. Tem as cores do São Paulo. Olha a cabine ali, brother. Olha a pneu usada, brother. Três de pouso. Ok. Hélice. Ok. Asa. Ok. Tudo ok, brother. Bico. Ok. Pessoal, realmente vai decolar. Essa aqui é a pista. É a pista da Colômbia. Vou também. Espera aí, brother. Espera aí, brother. Você montou Volkswagen 2.0. 8 cilindros. Lá vai ele, meu Deus! Ele pega a velocidade, ganha o azul do céu e vai voando como um pássaro de metal, blindado. Meu Deus, é uma emoção muito grande. Os paraquedistas alucinados, pendurados no helicóptero, no avião. Helicóptero. No helicóptero. No avião. Tomei uma multa, brother, acredito! Parei na zona azul, tomei uma multa, multaram meu avião, não acredito, brother. Este é o meu avião particular. Entendeu? É que eu piloto. Como vocês podem ver, é simples, é EGL, não tem ar-condicionado, nem direção hidráulica, nem vidro elétrico. Mas é um avião bonitinho, voa, entendeu? Tudo bonito, é igual aqueles filmes que você vê na televisão, Segunda Guerra Mundial. Vocês podem ver, tá muito fresquinho aqui, eu tô suando só pra fazer charme, entendeu? Falar em suor e charme, e neve, e frio, vamos ver os trenós super velozes. Terra, solo, emoção. Thank you.
We do seem to have a hard time getting people to comprehend it until they actually see it. It's a hybrid offshoot of the ice luge, but we do it on pavement. It's not man against machine, it's man out there on the road, against the road, because your body is what controls this whole thing. We have no motor, the motor's in your head, the brakes are on your feet. People just don't believe that you can stop that fast with your tennis shoes. Pretty soon this hum of the wheels tells you when you've broken the 65 mile per hour threshold. From then on, it's just, don't get in the way. Because I'm sailing, and there's no, it feels like you're on a cushion of air. It's killer to be on one of these things and be able to travel at the speeds we do, corner better than Ferraris and likewise, and it's just awesome. Supply something 100% new. Nothing, no motor vehicle or motorcycle or anything out there can give you what we feel on a luge board. It's new, and it's just nothing from the past. It's a future sport. Você acha radical andar de avião no céu azul? Se você pega a ponte aérea todo dia, isso aí é problema seu, mas ali, brother, você decola de avião e pousa de paraquedas. Agora o avião tem que subir mais uns 1000 pés aí pra galera pular. Aí a galera sai do chão bonitinho, depois se joga. Esse é o esporte obrigatório pra quem quer pular de paraquedas. É uma preparação, entendeu? Você tem que fazer um joguinho de tênis desse pra ficar esperto. Que nem eu, que sou carioca malandro. E essa aqui é a pista. Bonita, vou beijar a pista. Vou beijar o solo. Tá de bobeira, meu amigo? Cadê o avião? Agora quero saber cadê o avião. Alguém viu um avião aí? Bom, deve estar subindo. E vamos caminhar agora em direção ao alvo. Que é o objetivo do paraquedista, cair no alvo. Olha lá, pularam, brother. Tá de bobeira? Invasão de paraquedinho. Uhul! Ih, meu Deus, vai acertar o alvo, na mosca. Galera, tirou onda, hein? Radical. É uma chuva de paraquedas. It's raining, man. Pode botar a música na edição, né? It's raining, man. Aleluia, it's raining, man. Tranquilo, meu amigo? Tudo bem, né? Normal, né? Normal, não é radical. Or across. It's in a realm in itself. It's totally different. It's a higher plane, man. It's a free-for-all. It's a go. Ready? 3, 2, 1. It's a lot more like mountain terrain. It's more like you're riding what the mountain's all about rather than going through gate lines or going in a half pipe where it's sort of, this is the format. You're taking more of the mountainous terrain. Instead of being just an obstacle course, it's more of a mountainous obstacle course. There's a lot more series of jumps and bumps in it. It's a bobsled, anything goes. It's a battle the whole way down. You try to take the guys out in front of you, which would be ideal. If we could have full contact and spikes, I think it'd be appropriate. Hardcore, MTV Sport demais. Eu quero saber na hora que eu tiver.
Qual a emoção da primeira vez que você pulou? Me diz agora. Primeira vez que você deu um duplo, você ficou em pé na beira do avião e falou, agora é hora de se jogar. Fechou o olho? Você fechou o olho? Fala, seja o que Deus quiser, meu. Foda-se. Mas você não fechou o olho? Não. Então, tu acha que eu vou pular de olho fechado na hora? Vai nada, cara. Não vou? Na hora drena, vai lá em cima e... E se joga? 2 segundos depois que você saiu da porta, você já vai estar sorrindo pro cameraman. Jura? Mas Garcia, MTV Sports, como vocês estão vendo, eu estou me aprontando para pular de paraquedas. Você acredita nisso? Saltar! Quem pula é macaco. Eu decidi pular há 10 minutos atrás, quando meu amigo falou que não tinha perigo. Ele garantiu que se eu morresse, iria no meu enterro. Você acha que é radical? Você acha que eu tô suando nesse sol com essa roupa? Mas atravessar a nuvem é bom ou ruim? Indiferente. Fica tudo branco, meio gelado. Não dá nada, não de água, no óculos. Laika, vem aqui. Aquela ali, a cadela, ela é a copilota. Vem aqui! Caralho. O que é isso aqui? Um buraco no avião, tá furado. Trem de pouso, largou ela. Bom, vamos lá então. Esse aqui é o piloto. Tudo bem, chefe? Tudo bem. Você não bebeu, não? Só um pouco, né? Só um pouquinho? Só um pouco. O avião tá bom? Tá bom. Tá com tanque cheio? Meio. Larguero? Tá larguero? Larguero. Larguero. Ulisses, fala Ulisses. Ulisses não desapareceu, não, né, Ulisses? Não, ainda não. Que ano que é esse avião? 59. 59. Ligou o motor. Tchau! Pode mostrar ali, ó. Quem tá pilotando sou eu, meu amigo. Confusão. Uhul! Você conhece a Mulher-Aranha? Conhece a Mulher-Aranha? Mulher-Aranha. A gente voa. A mulher escala. Mulher-Aranha. Terra, solo, forma. It's you against the rock at the moment. Nothing else matters. Who's that chick in the pink leotard? Summit! I think if you dedicate your life to doing one thing, you'll just get really good at it. I sleep in my car like 5 or 6 months a year and I cook on my tailgate. That's great, man. It's the best sport. You need harness, you need a rope, and you need lots of instruction. How long have you been climbing for? About 5 minutes. Never taken a lead fall. I'm scared to take one, too. Climbing difficulty goes all the way now from 5'1" to 5'14". Just dealing with fear, right. and doing it anyways. How am I supposed to be talking and saying lots of cool jargon and... Or can I just be scared like I normally am? The handholds are tiny. And they feel like a Track 2 razor, by the way. And Stevie knows that nobody's gonna bring me down. Did you see my leg on? Like sewing machine leg. So it just starts hopping, you know, and pretty soon both feet are hopping and then a hand will start, and if you can't control it, then you just... Whoa. Climbing has a language of its own. That'd be pretty amped up. Pigs in space or something? Hippo space invaders. Yeah. The triple Xanax. I just do a triple Xanax playback. It's nothing. We just made it up ourselves. You take a whipper or a winger. F-I-U-T? F-it, use the tree. It's really a bummer if there's cactus in the rope. Much you want to do it, you know. It's a full-time job for me. Bring it on down. Bless you. Bless you. Oh, bless you. Bless you. Where are you going, my beautiful friend?
you're up there, you're so focused and concentrating so hard, you forget everything except what is in front of your face at the moment. Here we go. One time, break it on down. Quero saber se não tinha programa melhor. Tem programa melhor. Só tem maluco nesse avião, cara. Só tem maluco. Realmente. E ele saltou! E aí, eu tô pronto, e aí? Acabou o meu serviço de porta, até semana que vem.